Bem reforçado, hein? Tchau, até mais. Ó, tá aparecendo lá, ó, o Kenan. A pontinha do Kukenan. Ele é gigante, né, cara? Olha no meio das nuvens. Enorme, cara. Iniciando aqui o último dia, o sétimo dia. São 14 km até a vila, né? Onde iniciamos a expedição. Amanheceu chovendo, né? Mas a gente já tomou o café da manhã, já arrumou as coisas, tá tudo organizado. E é isso, Monte Roraima sensacional. E tá aparecendo aí na imagem o Kukenan no meio das nuvens, coisa mais linda. Ai, ai. Aí no vídeo, uma música. Aí na vida real. Fala, Vita. Até meu vivo de amarrou. Estamos chegando aqui na vila de Paratepui. Estamos terminando a expedição Monte Roraima. É isso. Foi sensacional. A gente foi na ida com a chuva, ou sem chuva. A gente conseguiu ver tudo, foi lindo, lindo. Lá em cima também. Lá em cima. Somente na volta começou a chover. Mas aí a gente já viu tudo. Bom, na chuva a gente não pegou sol, né? Na cara. E a gente já tá voltando pra casa. Então a gente vai ficar com roupa molhada. Chegando! Obrigada! O povo da gente é muito bacana. Chegamos! A gente pegou um caminho errado ali. Nós chegamos. Chegaram, já chegaram. Chega aí. Chegamos! Legal, pode entrar assim? Segredinho da viagem. Oh, agora eu tô provando um show afinado. Acabamos de assinar aqui nosso nome lá da saída. Então tá encerrada a expedição Monte Roraima. Agora vamos aguardar
duas integrantes da equipe chegarem pra gente ir pros carros e depois ir almoçar. All we know is what will be our home. We will stay till the break of dawn. Tucked up somewhere in the woods on a hill. Wake up feeling the cold in between our toes. Is there a way back? Nobody knows. Vocês vão receber um reconhecimento por isso, tá bom? Uma vez mais, parabéns pra você, palmas pra você, por favor. Nada que os roxos. Pra quem conseguiu subir. Bora aí! Olha só! Adriana! Diana! A ligeirinha! A francesa! Menina da bolha. A bolha no pé. Fátima? Parabéns, Fátima. Iria! Quem é? Iria! Aí! Vai, Iria! Quem é o próximo, será? Eu! Parabéns! Parabéns! Obrigado! E aí, galera? Cadê? Fala aí! Uau, que orgulho, amigo! Cadê? Até a próxima! Muito obrigada, meninas! Agora vamos pra casa, bora descansar! Bora! Cerveja! Cerveja! Obrigado, Deus! Obrigado!